Vai. Você tá na filmagem, eu tô na batida. Tenho um CD do Emicida. Conheço o menor vida, que mora no Caeira. Agora meu moleque, tô na piscina da costeira. Representando agora, quem sabe se chega junto. Agora eu tô mandando, não quero virar presunto. A noite de Floripa, se tá frio pra caralho. Parece até laje lá na casa do baralho. Tu vai tomar no cu, que agora o sinal abre. Siga aqui mandando, 100% humildade. Tem a sagacidade de chegar aqui falando. Agora minha voz parece que tá acabando. Agora o Joel chega junto, ele tá rindo. A base tá fechada, a galera tá sorrindo. Agora pra finalizar, eu não deixo pra depois. Eu vou mandar agora que larico, feijão com arroz. Deixa pra depois, que a voz já acabou. Tranquilo, moleque, doido sabe que agora já improvisou.